Vai namorar comigo, sim. Vai por mim. Igual nós dois não tem. Se reclamar, você vai casar também. Com comunhão de bens. Seu coração é meu e o meu é seu também. E assim como na poesia popular da música sertaneja, o casamento e tudo que envolve esse momento especial na vida de duas pessoas poderá ser conferido nos dias 22 e 23 de novembro, das 10 às 22 horas, nas dependências do Espaço de Festas Inesquecível, o evento Expo Noivas Notáveis, realização da IRBC com apoio da Prefeitura de Teresópolis através da Secretaria de Turismo. Esse evento ele vem para poder aprimorar um pouco mais a cidade, os empresários que trabalham com o segmento de casamento, para mostrar o trabalho deles, mostrar que Teresópolis tem, as noivas não precisam sair de Teresópolis para ir buscar em outra cidade, que tem todos os profissionais na cidade aqui. E esse evento ele não vai ser só a Expo Noivas, tá? Ele vai estar tendo também a parte de bike truck, bike food, que uma área gourmet para quem quiser, não só noivos, não só a família dos noivos, mas namorados também pode estar indo, que ele vai estar acontecendo de 22 a 23 de novembro, das 10 da manhã às 10 da noite. Então, assim, lá vai ter a opção para quem quer passar e almoçar, para quem quer passar e fazer um happy hour no final do dia, e na parte da manhã também, alguém que quer fazer um lanche, alguma coisa legal, vai ter lá disponível no evento. É um grande momento para a cidade, em especial para todos que se encantam com a cerimônia de casamento e tudo que a cerca. Vamos, gente, vamos celebrar, vamos dar, o prestígio a esse evento acontecendo na nossa cidade, um evento aqui da cidade, de Teresópolis. A prefeitura está apoiando, a Secretaria de Turismo está apoiando, então, assim, é um evento bem legal para a cidade, para promover também o turismo na cidade, não só, olhando as noivas daqui, a gente está convidando noivas de outras cidades também para poder estar aqui junto com a gente. Então, assim, vão lá porque vão gostar. É um evento não é para noivas, é um evento de noiva, a Expo Noivas Notáveis, mas é um evento onde ele está abraçando toda a família. Desde aquele momento do namoro, onde eles podem ir lá, que já poder começar a namorar, ver o que pode ser feito para um casamento, para um noivado, e a família inteira está interagindo junto. Mas vai além dos noivos, é um evento para toda a família. Vale conferir?